Esse grilão é louco, né? Esse grilão é louco. O Otavinho chega com câmera. O Otavinho chega passando assim. Não vai quebrar não, né? Eu vou ganhar beijinho também? Opa! Delícia! Não vai quebrar não. Tô louco, hein? Oh, beijinho também, tá beijinho do cara, mano. É, viu? Beijinho lá. Beijinho que é um beijinho. Já ganhou o beijinho, já deu um beijinho. Já deu um beijinho no seu, amor. Viu? Uma vez ele chega com a câmera, tá vendo? Ele chega lá na FAP, lá, peraí, não, peraí. Peraí, peraí. Pegou o Rexona. Que mais da hora, mano.